aqui hoje com batata. Parou na frente da minha casa hoje pra comer cenoura com cream cheese. Nossa, que nojo, velho. Não, você não vai me dar aula, mano. Olha o bafo que você vai ficar, velho. Ele rindo que nem um porco agora. Que nem um suíno. Nossa, velho. Isso tá aqui infinito de tomate. Tomate, maçã. Nossa, o cara foi no pão de açúcar pra, mano. Cebola. Ó. Amêndoa. O que você quer dizer sobre isso, velho? Big Unha. A nossa. Cidade, escola.